Aprendendo com a Déia. Para quem não me conhece, eu sou a Andrea Ribeiro, do Aprendendo com a Déia, a Déia. Eu vou ensinar para vocês hoje o macarrão caseiro, a massa básica, que é farinha de trigo e ovo, e se precisar, água. Para quem gostar, se inscreve no meu canal e deixa um joinha aí. Vamos aos ingredientes? Nós vamos precisar de farinha de trigo, sem fermento, de boa qualidade, água, se necessário, xícara, que é para medir a farinha. Eu estou fazendo a medida de 4 ovos e 4 xícaras de farinha. Um ovo para cada xícara de farinha. Aqui dentro eu já coloquei 4 xícaras. E esse saquinho de plástico que eu coloquei aqui, é para depois que eu fazer a massa, eu vou pôr ela descansar aqui dentro. Se não tiver um saquinho assim, pode enrolar num filme ou num plastiquinho, numa sacolinha que vocês tiverem aí. Aqui já tem as 4 xícaras de farinha, sem fermento e sem sal, só a farinha. Aí eu vou colocar os 4 ovos aqui dentro. Às vezes, porque o ovo pequeno, vai ter que acrescentar um pouquinho de água, mas vamos ver se vai precisar. Os ovos têm que estar em temperatura ambiente também, não pode estar gelado. Vai misturando a farinha, vai juntando tudo. Vou pôr as duas mãos que é melhor. Essa bacia tá meio fina, mas... Isso, vai fazendo bagunça também. Acontece se o ovo for bem grande, 4 ovos vai deixar ela mole. Vocês vão ter que acrescentar mais um pouquinho de farinha. E se o ovo for pequeno, eu acho que esse aqui foi pequeno, daí vai ter que acrescentar um pouquinho de água. Eu vou misturar ele mais um pouco, para depois eu ver se vai precisar pôr água para ela não ficar mole. Ela tem que ficar uma massa bem firminha. Ó, tem uns pedaços que tá mais mole, então eu tenho que mexer bem ela para depois ver se vai precisar pôr a água. Um pouquinho de água. Se você vê também que tá muito seco, se você quiser acrescentar mais um ovo, pode acrescentar mais um ovo, tá? Talvez vai muito pela medida do ovo. Se o ovo for um ovo médio, talvez dá certo. Se for um ovo muito grande, aí fica até passa, fica até mole a massa.
Aí aqui, como o ovo aqui foi um ovo pequeno, a gente não conseguiu achar um ovo médio. Aí a gente acrescenta um pouquinho de água, porque talvez se colocar um ovo de novo, ele fica muito mole daí de novo a massa daí. Aí coloca, tá vendo? Coloca bem pouquinho de água só para até chegar ao ponto só. Tem gente que prefere amassar direto na mesa, daí também vai ao gosto da pessoa. Você prefere já colocar na mesa e amassar. Não, já tá juntando bem a massa. E você que é novo no canal aí, gente, vai se inscrevendo, vai deixando um like. Aqui no canal da Aprendendo com a Déia não tem só culinária não, tá? Tem artesanato também. Dá uma olhadinha aí que vocês vão ver várias coisas diferentes no canal. Ó, tá bem juntinho. Agora eu só vou sovar ela e já volto mostrando pra vocês como que ela ficou. Ó, a massa já tá prontinha, ó, como é que ela ficou. Ó, tá lisinha. Agora eu vou pôr ela aqui dentro do plastiquinho pra ela não ressecar. Enquanto ela fica aqui dentro, eu vou fazer o molho do macarrão. Enquanto ela descansa aqui um pouquinho, pra depois eu vim cilindrar ela. Daí eu vou cilindrar ela nessa. Vou cilindrar aqui e depois vou passar nessa pecinha aqui. Essa cortador pecinha. De tailarim. Ó, com o molho eu coloquei uma cebola grande e um pouquinho só de óleo, pra ver que nem tá aparecendo o óleo. Eu vou deixar essa cebola refogar bem, aí eu vou acrescentar um pouco de carne moída, que vocês fazem a gosto. Uma lata de extrato de tomate e vou acrescentar no meu molho dois galinhos generosos de orégano fresco. Então esse aqui que eu vou pôr no meu molho, daí eu acrescento uma latinha de água depois que a carne moída tiver refogada, daí eu vou mostrar pra vocês. E a massa tem que descansar pelo menos 10 minutinhos para depois cilindrar ela. Aí o molho vocês fazem a gosto de vocês. Como eu tô fazendo o macarrão, então eu vou fazer o vídeo completo. O molho e cozinhar a massa para vocês verem como é que vai ficar. Ó, vou falar para vocês. Eu dividi a minha em 4 pedaços, que eu já fiz um pouco. Agora eu vou mostrar isso para vocês. Quem não tem o cilindro, pode abrir ela com uma garrafa de vidro. E daí ela vai ficar fininha, daí vocês podem cortar com a tesoura, ver o que quer, que daí ela vai ficar assim também. Corta assim, mais largo, ver o que quiser. Ou abre ela até ela ficar fininha e enrola, tipo assim, enrolar rocambole, e corta ela com a faca. Aí depois desenrola e passa ela na farinha, que ela tá com farinha, ó. Você tem que passar ela, deixar ela esfarinhada pra ela não grudar. Colocar bastante farinha na massa pra ela não grudar. Ó, ela fica assim os fiozinhos separadinhos. Aqui eu vou passar no cilindro e eu tenho o cortador. É pra quem não tem. Eu já teve um tempo que eu não tinha, eu abria no rolo de massa e cortava com a tesoura. Quando mais fininha, melhor. Faz parte. Precisa cilindrar muito, que não é a massa que vai precisar cilindrar para crescer. É só cilindrar para ela ficar fina e ajeitar o jeito dela. E aqui eu tô fazendo só para consumo mesmo, gente. Eu não tô fazendo para vender, tá? Mas ela tá sem avental, ela tá sem luva, sem nada. Eu tô fazendo só para ensinar e é para consumo, não é para venda. Então não tem importância. Baixando aqui a regulagem para ficar mais fino.
pode ver que é uma massa que não gruda na mão. Não gruda no cilindro nem na mão. Ó, conforme ela vai afinando, ela vai ficando mais branca. Vai parecendo massa de pastel. Quanto mais você vai afinando ela ali, mais branca ela vai ficando. Acho que ela não vai afinar mais que isso também não, né? Tô exagerando. Passar ela no cortador, só que ela ficou juntinha, então eu tenho que passar ela na farinha. Retinho. Então, quem não tem o cortador, corta com a tesoura, corta com a faca. Eu, quando fazia, eu preferia cortar com a tesoura. Então, acho que deu pra vocês entender, né? Olha como é que ela ficou. Agora eu vou passar a farinha nela aqui. Expõe a farinha e mexe. Só pra ela não grudar. Aí se não for consumir tudo, agora vocês podem deixar ela na forma. Que aguenta até uma semana. Se você quiser deixar secar também, tá? Você pode esfarinhar assim, deixar secar e guardar. Ou se você não vai consumir tudo na hora, você pode guardar dentro de um saquinho plástico assim, ó. E utilizar mais tarde, né? Se você for utilizar no mesmo dia. Agora, se você for guardar para utilizar outro dia, você pode deixar dar uma secada, uma boa secada para utilizar no outro dia. E assim, se você estiver fazendo uma massa muito grande, igual a gente fez aqui para bastante macarrão, a gente vai fazer um pouco agora na hora do almoço e mais um pouco na hora da janta. Então a gente vai deixar ela aqui, dentro, vai deixar ela guardar dentro do saquinho, né, para utilizar mais tarde. E se você quiser, você pode guardar a massa sem fazer a massa. Você pode guardar a massa dentro de um saquinho e amassar, fazer a massa depois. Só que como a gente vai consumir um pouco, a metade agora na hora do almoço e a outra metade na hora da janta, então a gente já cilindrou tudo. Ó, eu coloquei a água já a ferver. Assim que a água levantar a fervura, eu vou colocar a massa a cozinhar para vocês verem. Ó, vou pôr cozinhar aqui um pouco. Aí o tempo de cozimento, não sei se é assim que fala, não. Cozimento. A gente vai ter que ver. Dá? Dá. Olha, fica soltinho aqui dentro da água. Aí agora o tempo de cozinhar, a gente vai ter que ficar olhando pra ver. Eu coloquei a água, coloquei um pouquinho de sal e um pouquinho de óleo. Aí vamos esperar para ver agora como é que vai ser o tempo de cozinhar. E aqui tá o molho. Já tá bom, vou desligar. Os gainhos de orégano já tirei. Só tá o molho mesmo aqui dentro. Vou mostrar para vocês. Ó, coloquei aquela lata de extrato de tomate, duas latinhas de água e aquele tanto de carne moída. Mais um. Ó, gente, daí o tempo eu não marquei não, mas daí vocês vão provando pra ver como é que se tá o gosto de vocês. Ele tá bem molinho, e olha que bonito que fica. Ó, ele fica bem separadinho, bem bonito. Então eu vou escorrer ele. Ó, só escorri ele e vou colocar ele lá
na travessa. Ó, eu tô colocando o molho. Aí o molho vocês colocam tanto vocês quiserem. Eu gosto com bastante molho. Então, eu vou colocar todo o molho. Aí não precisa pôr e mexer. Só coloca assim, que na hora que vocês pegar, vai estar o molho certinho. Entendeu? Eu vou colocar aqui pra vocês verem. Ó, vou mostrar pra vocês como que ficou. Ficou meio grande, né? Se vocês quiserem cortar em pedacinho menor, acho que fica mais fácil pra pôr no prato. Tá pesquisando e tá ensinando pra vocês. Agora eu vou almoçar. Eu acho que vocês ficou com água na boca aqui com o meu macarrão. E vocês tentam fazer aí, depois me falam como é que foi. Pra quem gostou, deixa um like aí. Tchau, tchau.